Você é o Medjay de Siwa. Pelo que sei, os Medjay deveriam proteger o faraó, não é? Eu não sirvo a faraó nenhum. Está vendo isso? Eu sei ler o meu nome, né? Vamos achar você. Cuidado ao dormir. Vamos te pegar! Dormir? Eu não durmo. Eu só espero. Nas sombras. Vou matar todos vocês. Todos os que respiraram o ar de Siwa naquele dia. Você matou meu mestre e me abandonou à morte. Isso foi um erro. Seu mestre era um assassino. Eu jurei ser o protetor dele. É uma questão de honra. Eu sou o Medjay de Siwa. Então você é um oponente digno. Você morrerá nesse lugar ermo, sem ninguém. Você é ágil, Medjay, mas eu sou poderoso. Será um orgulho ter lutado contra o último Medjay. Quebrada não vai te salvar! Este lugar será a tumba de um de nós dois. Que seja a sua! Aceito uma trégua. Você não é o dos que jurei matar. Questão de honra! Essa é uma luta até a morte! Que seja! Anubis te aguarda. Nek, não tem saída.
Não tem apoio. Preciso achar o caminho para outra sala. Deve ter uma abertura para os escaravelhos. Isto deve ter sido construído séculos e séculos atrás. Me perdoe, grande Amu, mas preciso disso. Lá em cima. Luz! Ah, essa parede. Soldados. Mas é claro. O que foi isso? Peguem ele! Morra! Hapsifah! Cuidado! Mas, é você? É uma emboscada? Não me diga! Aí está o Medjay. Matem-o! Matem o amigo dele que eu vou cuidar do meu. Você deveria estar morto. E você vai estar. Não vamos deixar dúvida. Acho que fez novos amigos. Armavam uma emboscada. Foi bom ter vindo te receber, hein? Quantos meses? Olha só essa barba. Já faz quase um ano, meu amigo. É bom dar uma saída e lutar. Fiquei sem praticar. Em Siwa, quem não se prostra aos soldados pode acabar morto. Ou pior. Eu matei um daqueles mascarados. A garça. Faltam quatro. Vem. Você andou bastante. Tem que descansar. Ah, não. Não vou. Não até colocar as tripas dos mascarados para cozinhar, né? Deuses, senti saudades. Cadê o seu camelo? Ah, aí está você. Vamos, Sammy. Como você tem passado desde que fui embora? Ah, tem sido difícil, Baek. Sem você, os aldeões esperam que eu mantenha a ordem. Mas os soldados montaram uma guarnição e dominaram tudo. Uma guarnição em Siwa? Ptolemeu quer a região toda sob controle. Fiz o melhor que pude para evitar problemas aos aldeões. Gostaria da sua ajuda. Farei o possível. Mas não se esqueça. Eu estou atrás da minha própria justiça. Sabia que podia contar com você, Senni. Vou.
O que aconteceu aqui? Os soldados da guarnição são brutais. Se acham que um aldeão está mentindo, eles queimam a vizinhança dele. Ou pior. Bem-vindo, Bark. Siwa sentiu sua falta. Perderam o ânimo de viver. Ninguém no Arrate pode fazer nada sem ser questionado, ameaçado, cobrado ou espancado. Todos aprendemos a sempre obedecer e abaixar a cabeça. Você vê como é. Vamos evitar chamar atenção. Andy, qual é o seu problema? Você vai pra sua casa? Eu não tenho nada lá. Me fale sobre o Ibis. Medunum. Ele está aqui? Ele é um flagelo para o Oasis. Como pode ver, os soldados ficaram mais brutais desde que ele chegou. Antes eles ficavam bêbados e brigavam com os aldeões. Agora que Medunum está aqui, eles são disciplinados e cruéis. Sobram razões para matar ele. Não subestime. Ele é magrelo e sem músculo. Vejam o que acontece com quem desobedece Medunamon. Grande Deus Amon! É o nosso pai! Lar, doce Lar. Deixe o camelo, ele não vai longe. Vai entrando. Descanse, amigo. Tem sido um dia difícil. Eu não pretendo descansar. Eu tenho que estar preparado. Hepzifa! Hepzifa! Outra vez os soldados! Bayek! Rábia! Minha Rábia! Estive preocupada com você. Você me conhece, hã? Deve se preocupar. Ah! Olha pra você! Cortes, batidas... Estou bem. Sente-se! Por favor! Sente-se. Vou cuidar disso. Você não muda. Você e Aya. Eu sempre cuidei de vocês dois. Acobertava-os de seus pais. Os tempos mudam, mas em você eu posso confiar. Pelo sono de Osiris. Achei que não fosse mais acordar. Rábia cuidou de mim e eu acabei... Te deixei dormir. Preciso estar descansado para ir até Medunamun. Na verdade, amigo... Um arco novo? Pode experimentar. É melhor acertar direto na cabeça.
Um dos bonecos é mais resistente que o outro. Ótimo. Epsifa! O que foi? Soldados estão atrás de você! Vamos! Por aqui, vem! Não deixe que ninguém saia com vida dessa casa. Epsifa! Só viemos conversar. Nomarca Hujek foi assassinado. Seu amigo, o Medjay, pode estar envolvido. Apareça, se quiser limpar o nome dele. Prepare uma emboscada. Neck! Vão achar as cartas e queimar a minha casa. Vou ser executado. Não se preocupe. Eu vou cuidar disso. Cuidado! O que foi isso? Quem tá aí? Discretamente. Ele tá muito perto. O quê? Agora vamos aos outros. Você tá aqui? Só queremos conversar. Cadê ele? Tá me dando cãibra. O quê? Te dou cobertura. Vamos com calma. Ei, fiquem com as armas em mãos. Ouviu alguma coisa? Não precisa ter medo. São só umas perguntas. Então é isso. Obrigado, Bayek. Avisei que os Nekat e Edith não iriam querer saber. Não dá pra acreditar neles. É triste. Vamos subir. Vou te mostrar as obrigações do Medjay de Siwa. Todos os problemas de Siwa estão aqui. Eu tento ajudar a todos, mas é demais pra mim. Quer dizer que você não tem os poderes de um deus? Mas problema mesmo é o homem que quer matar. Medunamun. Todos tinham esperança quando ele veio. As coisas só podiam melhorar. E logo descobrimos a verdade. E bem,
bem-estar da sua família, sacerdote. Vou levar eles para um lugar bem mais seguro. Aquele é o homem que vai enfrentar. Eu vou encontrar e matar ele. Medunamun é bem mais poderoso do que parece ser. Está cercado pelos melhores soldados. Não me importo. É suicídio. Você precisa ficar mais forte se pretende assassinar aquele merdinha. Pelo menos use uma armadura melhor. Isso eu mesmo sei fazer. Armas aqui são mais difíceis. Os soldados recolheram todas o vilarejo. Eu vou falar com o ferreiro. Sim. Benip com certeza pode te arranjar algo. Ou Senu pode ajudar a achar o que precisar. Senu? Senu está viva? Olha quem está vindo. Senu, menina. Em boa forma. Rabia cuidou bem dela. Eu tenho que agradecer. As pessoas clamam por ajuda, Bayek. Te ajudam se ajudar elas. Eu entendo. Preciso caçar e pegar couro. Quando tiver um tempo, vá ver a minha mesa. Alguns aldeões precisam de ajuda. Terebon. Ele não é de desistir. A fonte de água fresca na caverna de Amanai. Conheço a caverna. Melhor dar uma olhada. Meu velho posto de Medjai, seria bom levar a Senu para lá. Ah,
alto! Não saia daí! Ei, o quê? Aí está você! Ei! Você não devia estar aqui. Ei! Problema aqui! Estou chegando! Aguentem firme! Ei! Isso vai bastar. Graças a Neide, a deusa da caça. Isso vai ser perfeito. Os guardas são vigilantes aqui. Espera. Quê?
Ei, quê? Círculo de Pedra. Vim aqui com o Kemo não faz muito tempo.
você diria? O que aconteceu com a Necrópole? Ela sempre estava perfeita aqui. Questão de respeito. Animais, usando a Necrópole de Covil, é por isso que ficou desse jeito. Vovô, eu senti sua falta. Queria que você pudesse ter conhecido o Kemo. Quanto tempo, filho? Kemo, sua mãe e eu falamos de você o tempo todo. Whoa. Yeah. Thank you.
vou. Gah!